cego assim, que nem o gás pegava naquele tempo, laçando no meio da rua, porque os cabos são ruins. Autoriza o árbitro. Inicia aqui o jogo, River contra o Náutico, Campeonato Roraimense Sub-20. Vem aqui na esquerda com o Vitória. Vitória deu passe lá no meio. Lembrando que não chegou aqui a escalação do River, hein? Esse jogador aqui, quando tava pra terminar o jogo, a gente lavava a bola com aquela banda dali. Temos aqui só a escalação do metiu o bicão daí pra cair lá fora do muro. Do Náutico, o Náutico que vem aqui com o número 1, Thalisson, 2, Júlio, 3, Ederson, 4, Juan, 6, Iago, 7, Jongo, 5, Pet. Já fez o lançamento lá na frente. Número 10, Capitão Nicolas, 8, Lucas Pará, 11, Esquerdinha e número 9, Guilherme. Esses são os escalados aí do Náutico. O River até agora não chegou à escalação, beleza? Campeonato Roraimense, categoria sub-20. Trabalhando por ali, vem ali com o número 7, o Jongo. Trabalhando a bola escapa aqui na esquerda. Deu passe ali no meio. Vem por ali a defesa do Náutico. Já trabalha ali pelo meio. É ali com o número 10, o Nicolas. Fez o lançamento lá na frente. Vem chegando ali o Náutico. Tentou por ali. O Guilherme tá marcado. Vamos ver o que ele marcou ali, rapaz. Foi. Marcou falta. Marcou pênalti. Marcou pênalti. Marcou falta. Falta. Deu falta, ele deu falta. River, vem ali com o Vitório, solta aqui na esquerda, tentou fazer o lançamento, já chegou ali por baixo de Jongo. 3 minutos do primeiro tempo, já lançou lá na frente. Vem tomando a bola para o time do Náutico, fica no chão, tá marcada a falta. É mesmo. Aqui tem árbitro que já foi banido do futebol daqui. Tá marcada a falta, sabe. Vai sair jogando aqui o Ederson. Tem jogador que foi banido do futebol. Ninguém sabe. E ninguém sabe. Tem daqui de Manaus. O Ederson prefere sair jogando ali atrás. Vira lá na esquerda. Lembrando que o jogo das 18 horas é São Raimundo e Real. A defesa, a bola passa. Tentava por ali o esquerdinha. Vem trabalhando a bola aqui o Náutico. Já vem aqui pela ponta direita. O Guilherme tentou entrar na área ali. A bola leva melhor ali a defesa. Tá com a bola ali nos pés. Já tá ali com o número 7, o Jongo. O Diogo. O Diogo deu passe ali no meio. Já vem ali com a esquerdinha, já perde a bola. Railan Castro, terça-feira vai ser no Canarinho também. É, a partir de hoje todos os jogos serão aqui. Marcado lateral ali pro River. Lançou lá na frente, ali já vem a defesa do Náutico, tenta por ali o Juan. Vem pela direita, vem pra ali, a posse de bola ali tá com o River, tentou bater cruzado. Lateral aqui a favor do River.
Cleto na bola, bateu ali na frente. Já tira dali o número 7, Diogo. Já lança ali na frente, tu vai pegando pressão no meu time do Náutico. Vai sair jogando ali o goleiro Thalisson. Thalisson prefere sair jogando aqui atrás. Já trabalha ali pelo meio. Vem ali o Náutico. Já lança lá na frente. Lateral aqui a favor do River. Até agora não temos a escalação do River. Já vem por ali com o número 7, o Diogo. O Diogo acelera, deu o passe lá em profundidade. A bola passa, vem chegando de frente. Fez o corte ali para a esquerda. Olha o chute, olha o gol! Gol! Fera! Faz 1-0 Náutico. Ei, Gui! Ô, Gui! Ô, Gui! Ô Gui! Náutico abre o placar aos 6-7 minutos aí do primeiro tempo. Campeonato Roraimense Sub-20. O River, que já tem uma derrota no campeonato, perdeu pro Gás ali por 4-0. Perdeu hoje e vai se despedindo do campeonato. Sai jogando ali o goleiro Thalisson, já vira na esquerda. Joga aqui no estádio Canarinho. Lembrando aí que as primeiras rodadas foram lá no Ribeirão. Consertaram aqui a fiação e o Canarinho agora é o palco dos jogos do Sub-20. Já vem ali pelo meio, deu passe. Se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR. Lembrando que tem um grande jogo também. O segundo jogo será entre São Raimundo e Real, hein? Valendo a liderança aí do grupo. Viu o Náutico? Chega ali a defesa do River, não quis saber de brincadeira. Posse de bola ali é do Náutico. Já tá na bola ali o Júlio, prefere trabalhar lá atrás. O Náutico vem tocando a bola ali de pé em pé. Júlio já investe lá na esquerda. Faz a proteção ali o zagueiro Juan, tá marcado a falta. Perguntando aqui, mas não chegou a escalação aqui do River. A gente pede com antecedência os, não sei quem é, os treinador não esconde, fica escondendo o jogo, não quer mandar a escalação, mas enfim. Como eu não conheço todos, então chamar aqui só pelo número para o jogador. A do Náutico chegou aqui. Fez o lançamento ali na frente. A posse de bola é do Náutico. Já vira aqui na direita. Já tentava por ali o número 7, o Diogo. O Diogo recupera. Fez o lançamento lá na esquerda. Tá de frente! Sozinho ali teve a chance de fazer o segundo pro Náutico. Ali o Guilherme. O Guilherme que já... O Guilherme que marcou o primeiro. Marcou o primeiro aí do Náutico. Tá lá na esquerda lá com o Iago. O Iago prefere trabalhar a bola lá atrás. Vem tocando a bola ali de pé em pé ali o Náutico. Campeonato Roraimense Sub-20. Já segue o nosso Instagram, Trivela Esportes RR. Lá vamos colocar os melhores momentos aí do jogo. Posse de bola é do Náutico lá na esquerda. A disputa por ali. Quem tentava era o Lucas Pará. Tá marcado lateral.
Guilherme aí foi o marcador do Náutico. E já errou um gol ali sozinho. Por enquanto aí o Guilherme abriu o placar do jogo, hein? Já vem ali o Thalisson. Trabalha ali na esquerda. Vai trabalhando a bola ali pelo meio. Fez o lançamento lá na frente. Jogada legal. Náutico ali no ataque. O goleiro praticou a defesa ali. Deu sorte. Já vai fazer a ligação lá no ataque. A defesa tira ali do Náutico. Já disputa por ali o número 10. O Nicolas, capitão da equipe. Já trabalha a bola aqui atrás com a defesa. Sai jogando lá com Juan. Vem tabelando, o Nicolas deu passe. Vai perdendo o jogo ali o River Esporte Clube, hein? 12 minutos do primeiro tempo. Já vem pra cima na marcação, leva pra direita, que é a boa. Balançou por ali, Lucas Pará. Passa ali pelos pés do Pet. Já investe aqui na direita. Balançou. Vem ali o número 7. Diogo. Entrou na área o Diogo. Fez a proteção ali. O defensor ali do River. Diogo gira. Lançou lá na área. A bola foi muito forte. Já chega por ali o Nicolas na marcação. Tabela ali com o Iago. Nicolas prefere começar o jogo lá no Juan. Juan trabalha ali no meio. Vem ali o Pet. O Pet passa ali pelos pés do Pet ali aqui na direita. Pet levanta a cabeça. Já vem buscar aqui na direita. O Júlio. Júlio. Deu passe. Já vem para a esquerdinha. Deu passe ali com o número 7, o Diogo. Júlio. Gira. Diogo. Corta aqui para a esquerda. Fez o lançamento lá na área. Disputou por ali o Guilherme. Vem o Náutico ali no ataque. O goleiro fez a defesa ali, vai sair jogando. Também aqui o time do River. Trabalha aqui na frente aqui com o número 9. Vem tocando a bola aqui o River, vem aqui pela direita. Dá o passe lá na frente. Já recupera por ali o número 8, Lucas Pará. Trabalha a bola. Levanta a cabeça ali o Pet. Já investe lá na frente. Já pressiona ali o esquerdinha. Bola saiu. Marcado lateral. Lateral ali a favor do Náutico. 14 minutos do primeiro tempo. Descendo na marcação ali o Júlio, vem o... Sai jogando ali o Gabriel, já investe lá na direita. O River que já tem uma derrota aí no campeonato. Perdeu pro Grêmio Atlético Sampaio por 4-0. Vai perdendo hoje por 1-0 ali pro Náutico. Se perder hoje, dá adeus aí a competição, hein? O Náutico vem trabalhando a bola de pé em pé. Na tranquilidade ali. O Pet já faz o lançamento lá na esquerda. Já viu o Náutico. Olha a batida de longe ali, o goleirão. Fez a defesa. Treinador ali que é o Cirone Ramos. Treinador do Náutico. Vou passar pra vocês aqui os suplentes do Náutico. Tem aqui o número 12, o Lucas, goleiro. 13, Ibson. 14, Juan. 15, Brian. 16, Mylon. 17, Renan. 18, Carlos Miguel. 19, Wellington. Número 20, Wesley. E 21, Adriel. Esses são os suplentes aí do treinador Cirone Ramos. Estão à disposição aí, né, do técnico. O Adriel tá no banco de reservas aqui, número 21.
Vem trabalhando a bola, vem ali o River. Já vem lá no fundo, vem chegando no zagueirão Ederson. Rolou pra trás. Fica ali na sobra, não chega ninguém. Vem o River, trabalhando a bola aqui na esquerda. Gabriel, tentou bater. Olha a batida de longe, foi pra fora. Pra quem tá perguntando aí do número 21, o Adriel, ele tá no banco de reservas. Tá à disposição aí do Cirone Ramos. Cirone Ramos gritando bastante. Lembrando que o segundo jogo será entre São Raimundo e Real. Segundo jogo aí do dia, hein? Se inscreve aí no nosso canal Trivela Esportes RR. Chega ali por baixo, Nicolas. Tentou dar o passe ali no Guilherme. Gabriel, tenta lançar lá na frente. Adriel é do Náutico. Cauã Almeida. Vou sim, vou transmitir os dois. Os dois jogos. Se der pra hoje, se der pra hoje. Não, é daqui, é pra hoje. É, pra hoje. Rapaz, o de Sá pegou uma chamada ali. Voltando aqui o jogo. São decorridos aí 18 minutos do primeiro tempo. Vem o Náutico. Vem tocando a bola de pé em pé. Na tranquilidade, Diogo já abriu o placar ali de 1 a 0. Lançou lá na frente, já vem por ali o esquerdinha, tentava. Posse de bola aqui é do River, Gabriel. Começa o jogo lá atrás. Já aperta ali o Guilherme. Vem o River, vem trabalhando a bola. Já chega na marcação ali o Nicolas. Tira ali a bola. Posse de bola ali é do River. Fez o lançamento lá na frente pra ninguém. Ele fez ali, sai jogando na tranquilidade, o goleiro Thalisson. Começa o jogo lá na esquerda. Lança lá na frente. E o passe lá na frente, escorregou sozinho ali o Guilherme. Vem trabalhando ali na direita o River, já vem ali com o Krikio Edevich ali, o número 11. Para ver se chega a escalação do River pra gente, né? Chegamos aqui praticamente a 20 minutos e nada. E vem aqui o Ederson, trabalhando no meio. Vira aqui na direita. Júlio deu passe. Recupera o Júlio, vem de frente, fica no chão, só na bola. É o River, já lança lá na frente. Vitório tentou, essa daí pegou. Júlio pegou ali o jogador do River. Vitório ali bastante. Chuta ali, tá marcada a falta. Vai matar o jogador. Falta ali a favor do River. Fez o lançamento lá na área.
Vitório bateu cruzado e olha o gol. Gol! Vitório empata ali pro River. 1-1 é o jogo. Zaga do Náutico falhou, o Vitório tava esperto e guardou, né? Empata o jogo. O 7, o... Eu creio que não, nunca vi ele aqui não. Olha que eu rodo tudo aí, acho que... É, ele deve ser de Manaus aí, o Vitório. É, o River tem que ganhar o jogo, porque ele perdeu de 4-0 pro Gás. E se perder hoje também, tchau. Porque aí só vai ter mais um jogo, né? Se eu não me engano, eu não sei se tá, acho que tá às 9. Não sei se o grupo deles é o de 4 ou de 5. Vem o Náutico, lança lá na frente. Sai ali o goleiro do River, vai bater o tiro de meta, 23 minutos do primeiro tempo. Vai jogando aqui embaixo, vem aqui o River. Já lança lá na frente. Bola saiu, lateral a favor do River. Esquerda. Lateral pro River, já lançou lá na frente. Tira ali a defesa do Náutico. Tá marcado a falta. Sair jogando aqui o Náutico. Ederson já trabalha ali atrás, goleiro Thalisson. Calma, Almeida, bora respeitar o trampo, é assim mesmo, pô. Tá tranquilo, é normal. Normal, pô, faz parte dele. Acostumado já a fazer live aí, onde sempre tem, sempre tem. Isso aí não afeta ninguém não, mano. Faz parte isso aí. A gente vai tentar levar o melhor aqui do jogo pra moçada que tá longe aí, os pais de família, então, os pais dos seus jogadores. E é isso aí, bora pro jogo. Vitória, gira. Trabalha ali no meio. Eu passo lá na frente, vem para ali o River com a posse de bola. Já lança lá na esquerda, tá marcado o impedimento. Vai sair jogando ali o goleiro Thalisson. São decorridos 25 do primeiro tempo, hein? Rapaz, estão pedindo aqui o Adriel. O Adriel é ali só se o Cirone Ramos quiser colocar, né? É porque ia ficar longe, senão eu ia gritar pra ele aqui. Bota o Adriel, a torcida tá pedindo. Lançou lá na esquerda, vem por ali o River. Jogada legal. Entrou na área, leva pra direita, tira da linha defesa. Olha a batida, de longe. E vem no contra-ataque aqui o Náutico. Já lançou lá na frente. Tá na bola ali o Guilherme.
Passou por um, passou por dois. Girou, tem dois na marcação. Tira por baixo. Tira por baixo ali o zagueiro do River. Já se inscreve no nosso canal, hein? Trivela Esportes RR. Já dá aquela moral aí no Instagram, Trivela Esportes RR. Quem quiser assistir o segundo jogo aí, a gente vai encerrar essa live, né? Na hora que acabar, inicia com o segundo jogo de São Raimundo e Real, valendo a primeira colocação do grupo. Vem bola na área ali do River, olha. A bola sobra. Tá de frente ali o Júlio, girou. Bateu cruzado, foi muito fraco. Fábio Martins, lá ele, hein? Eita. Tiro de meta ali pro a favor do River. Cauã Almeida dizendo que o Real vai amassar. Rapaz, sei não, hein? Jogo duro. Vai ser decidido aí nos detalhes. Tá marcado impedimento. Vai sair jogando ali o Gabriel ali pro River. Lança lá em cima, lá na direita. Eu creio que ele seja o Edevite. Sai jogando na moral ali o Iago. Já botou ali na frente. Ele passa lá no meio, o Guilherme. Vem trabalhando a bola ali o Náutico, o Nicolas. Deu passe profundidade. O zagueirão já tira dali, não quis saber de brincadeira. Yoshi. E Nardo, manda um salve pra LDL. Miria Santos, 2x1 Real. É, a torcida já tá por aí. Jogo do, jogo difícil, hein? Jogo aí que vai ser decidido em detalhes aí. Às 18 horas. Quem quiser é só ficar aí pra assistir. Vem ali o Náutico, lança lá na frente. Vem chegando de frente, bateu cruzado ali no número 8, o Lucas Pará. A defesa do River se vira como pode, vai empatando o jogo. Vai empatando o jogo ali, 1x1. Já trabalha a bola ali atrás. Ramiro Lima, como é o nome do treinador do River? É o Ronald. O nome do treinador do River é Ronald. Já domina ali o Ederson. Já vem buscar aqui o Júlio. Passou lá na frente. Não passa lá na frente, foi errado. Era pro Guilherme. Ele é a zaga, a defesa do River. Tenta ali o Gabriel, fica no chão. Tá marcado a falta. São decorridos 30 minutos do primeiro tempo. Atira dali a defesa do Náutico. Fica no chão, tá marcada a falta. Sanguíneo, narrador, se você fosse o treinador do Náutico, você colocaria o Adriel do time titular. Mas eu não sei nem quem é Adriel. Nunca nem vi ele jogando, não. Não sai, que ele vai lançar,
Sai jogando ali atrás o Thalisson. Ederson. Ele na esquerda. Fez ali a proteção, a bola saiu lateral a favor do Náutico. Pode, já jogou no Mato Grosso. Mandar um alô pro Lucas Pará. É, galera, tem a maioria desses jogadores a gente não conhece, né? Eles não são aqui do estado. A maioria é de fora. A gente conhece aqui só os peladeiros, pô. E alguns peladeiros de fora também que vem. Que chegam uns aqui que não... Vemos que não chega também, não. Alguns é esse aí, tipo... Né? Vemos de fora aí que chega aqui. O cara chega na maior perna, mas... Não tô falando que é tu. Não, não tô falando, mas também... Não, mas tem uns caras de fora que não dá, pô. Tem uns que... Aqui, ó. Aqui, ó. Chega no jogo com a... São Paulo, jogador de pelado. JBL do lado, fone. Aí entra no campo, miau. Não, pô. Marra gostei. Né? Só que tem falta. E fala chiando ainda, meu. Aí. Demais, pô. Cara, que a gente chega estilo carioca. Agora vai falar do chiado. Olha aí, pô. É isso aí, bora pro jogo. É isso aí, 30, 33 do primeiro tempo. Já lança ali na frente, vem pro Náutico. Disputa ali o Vitório. Tentou por ali o Pet. Perde a bola. Tá marcada a falta ali, o árbitro tava em cima da jogada. Sai jogando ali atrás, já vem por aí o número 3, o Ederson. Corrigindo ali, era o número 5, o Pet. Lança lá na frente, ali o defensor tira dali, fica no chão. Manda seguir o jogo. Tá marcada a falta. Trinta e quatro minutos do primeiro tempo. O Náutico vai empatando o jogo ali com o River em 1-1. Já lançou ali na frente. O Vitório tenta o goleiro Thalisson. Já pratica a defesa, vai sair jogando. Vai dar aquela quebrada lá procurando ataque. Não, preferiu sair jogando aqui na direita. Thalisson. De bola ali é do River, já lança lá na frente, vem Vitório lá na esquerda. Faz só a proteção ali, número 3, o Ederson. Marcado ali só tiro de meta pro Náutico. Vai sair jogando ali perto. Por enquanto vai empatando o jogo ali 1-1. Deu um passe ali no meio. Já recebe a bola aqui atrás. Vem tocando ali de pé em pé o Náutico. Já recebe aqui o Júlio. Tá de frente, corta pra esquerda. Vem trabalhando a bola. Levou para a esquerda ali, era o Diogo, Nicolas. Girou, pressionou na marcação. Viu o Náutico, tentou dar o passe lá na frente. Já vem trabalhando a bola aqui atrás, Ife. Tá de frente, olha, bateu.
bateu de longe, a bola desviou. Sanguinho, manda um salve pra LDL, narrador, tamo junto. Mandar um salve pro Genro do Gambá. Tá marcado ali escanteio a favor do Náutico. Presta atenção, manda bola. 30, 36 do primeiro tempo. Também bola na área do River, olha a cabeçada, o goleirão. Soltou ali a bola. Marcado ali escanteio novamente. Autorizado. Fim de lançamento. De cabeça. A bola sobra. Tá valendo tudo. Sobrou. Fica ali. Tá marcado falta de ataque. Quase, quase. O Náutico faz o segundo. Um a um. Náutico abriu o placar e o River empatou. Já recebe aqui na esquerda. Vem o River trabalhando a bola ali no meio. Tem um passe. Já lançou lá na frente pro Cravo Guilherme. Fez o corte, tentou por ali o Diogo. Se vira como pode ali a defesa do River. E vem o Náutico ali tocando a bola. Por enquanto está melhor no jogo. Tentou girar, tá marcado a falta. São decorridos 30, 38 minutos do primeiro tempo. Náutico tocando a bola, lançou lá na frente. Jogada legal, Guilherme. O goleiro fez a defesa. Já vem ali o River, lá pela direita. Já vira aqui com. Já trabalha aqui com o Júlio. Pet, trabalha ali no meio. Diogo, deu passe no Nicolas. Nicolas lançou lá na frente. Já sai por baixo ali. River já sai jogando aqui na esquerda. Deixa a pilantra. Lançou lá na frente. Chega por baixo ali o zagueirão Júlio. Protege, deu passe no meio. Tá 1 a 1. Do lateral ali a favor do Náutico. Júlio na bola. Lançou lá na frente. Diogo. Sofreu a falta. Tava em cima do lance ali o árbitro Maicon. Tava marcando a falta. Quem pegou a bola ali foi o Lucas Pará. Lucas Pará na bola. Na marcação ali o Gabriel. Lucas Pará, autorizado, lançou lá na área, de cabeça, bola sobra. Danilo Jorge, se fosse o Adriano no lugar do tal de Guilherme, já tava 3-1 pro Náutico. É, o Náutico. E agora o Náutico errou ali. O Guilherme errou uns 3 gols ali pro Náutico. Gol praticamente feito, hein? A disputa ali no meio, Júlio. Botou ali na frente.
Manda seguir o Diogo, a bola escapa, tá marcada a falta. Ia dar vantagem, preferiu. Depois que ele perdeu a bola, não mandou, cara. São decorridos aí 41 do primeiro tempo. Ramires Lima, quem tá na gestão do Náutico, isso? Marcelo. Tá trabalhando no meio, vem ali com Lucas Pará, Pet. Pet deu passe no meio, vem ali o Náutico. Deu o passe ali, sem olhar o Diogo. Fez o lançamento, já vem pra ali o River, lançou lá procurando o número 11 ali, rapaz, que eu não tenho a lista do River, hein? Hã? Pior River. Rapaz, e eu fico só vendo, né? A gente pede a escalação. Os caras é um suspense pra mandar, não manda não. 42 do primeiro tempo. Meu Náutico com a posse de bola. Fica no chão, manda seguir o jogo. Sanguíneo e nada. Você acha que o Adriel entra nesse jogo? Rapaz, eu nem conheço o Adriel. Já vim aqui na direita, vim aqui com o Júlio. Diogo. Vai dar o passe ali no meio. Quem tá ali? Vem aqui o Náutico. Quem tá ali? Lançou aqui na direita, vem o Diogo. Entrou na área o Diogo, deu o passe lá atrás, tá de frente, olha a batida. Pra fora, só mais um gol, Guilherme errou aí. E já é o quarto. Quarto gol que o Guilherme erra ali, teve a chance. Já vem ali com o Vitório. Manda alô pro Maciel, Maciel Vitor aí ligado na live. Já vem que é, o Guilherme erra o quarto gol já aí pro Náutico, hein? Quatro gols aí praticamente feito. Já tá na bola ali o Thalisson. Daqui a pouco ali o Cirone Ramos deve colocar o Adriano no lugar do Guilherme. Posse de bola ali é do River. Gira ali no meio, vai pedindo aqui o Vitório. Prefere começar o jogo. 44 do primeiro tempo. Fim de jogo, não deu nem acréscimo. Termina o jogo, termina aí o primeiro tempo. Um Náutico, um River. Vamos dar uma carregada aqui nos nossos aparelhos e já já voltamos aí com a segunda etapa, hein? Ô Gui! Quem é o camisa 4 do Náutico? A Senira Santos tá perguntando. É o Juan.
voltar aqui pro segundo tempo. Aqui a transmissão, tá só por conta ali do árbitro Maicon. Iniciar o segundo tempo. Já vem trabalhando ali a bola. Já tá na bola ali número 4, Juan. Juan já faz o lançamento lá na frente. Vitório protege. Vitório Diva passa por dois, o Vitório deu passo. Thalisson já fez a defesa. É, manda voltar. Vai sair jogando ali o goleiro. O goleiro Thalisson já deixou ali a bola. Ederson já lança aqui na esquerda, já vem aqui com o número 62, é Iago. Já vem pra cima na marcação. Chegou por baixo ali, não quis sair de brincadeira, hein? Ainda não. Vitório tentou por ali, faz a proteção. Ali o Juan fica no chão, tá marcada a falta. Diogo. Teve as duas substituições, hein? Alisson já trabalha na direita. Vai por ali o Náutico. Já vem por ali o Ederson. Diogo, Vitório, recupera. Vira aqui na direita. Chega rasgando ali por baixo, tá marcada a falta. Três minutos do segundo tempo. Por enquanto, Náutico 1, River 1. Tem uma falta marcada aqui a favor do River. Vem bola na área ali do goleiro Thalisson do Náutico. Vai autorizar ali a cobrança. Fez o lançamento lá na frente. Chega ali por cima o Diogo. Fica no chão, vai entrar ali o atendimento. Vai ser atendido ali o jogador do River. Ananias Leandro, fala meu nobre, estamos aqui acompanhando mais esse jogo top, tamo junto, hein? Rapaz, eu creio que o Guilherme foi substituído, hein, no primeiro tempo aqui, no intervalo. Deixa eu já confirmar aqui pra vocês. Ederson já vira na direita, vem por ali o Náutico, já lança lá na frente. Fez aí a proteção, a defesa do River tira aqui.
Juan. Já vem trabalhando a bola aqui atrás ali com o número 5, que é o Pet. Não trocaram não, ele tá no jogo, hein? Tá no jogo ali o Guilherme. Recebe por aqui o Juan. Por enquanto a posse de bola ali é do Náutico. Vem tocando a bola de pé em pé na tranquilidade. O Guilherme tá no jogo. Já vem aqui na esquerda. Trabalha a bola ali com era o Lucas Pará. Juan. Investe na direita. Vai empatando o jogo. Juan. Vira na direita. Vem tocando a bola ali o time do Náutico. José Augusto. Direto de Manaus acompanhando esse jogo. Vai Náutico. Vamos em busca de mais uma vitória. Vem pro jogo. Lucas Pará. Acelera. Já deu passe lá na direita, fica no chão, Lucas Pará, pede a falta. O árbitro manda seguir o jogo. Tá marcado a falta aqui a favor do River. É o Campeonato Roraimense, categoria sub-20. Lançou lá na frente. Tentou de bicicleta ali o Victório. Caiu a corrente ali da bicicleta. Vai sair jogando ali o Thalisson. Thalisson prefere sair jogando ali embaixo. Já levanta a cabeça. Já vira aqui no Juan. Já pede a bola ali o Pet. Pet. Fez o corte. José Augusto, seu pai do zagueiro Ibson, que está no banco do Náutico. O Ibson é que está com a número 13. Ananias, campo está muito top para jogar. Fica mais top com essa transmissão. Tamo junto. E o Náutico ali com a posse de bola. Deu um passe errado. Por enquanto, o Náutico vai empatando o jogo. Vai... tendo a maior posse de bola. Já lançou lá na frente, procurava ali o Diogo. Aí o passe aqui no Vitório. Tem toda o tapa na frente. Chega ali por baixo o Juan. Tá marcada a lateral. 8 minutos do segundo tempo. Vitório domina. Tá marcado ali a saída da bola. Gabriel. Bateu lá na frente, dentro da área, fica no chão. Se joga ali o atacante do River pedindo pênalti. Iago corta ali pra direita, passa por dois. Deu passe, Pet. Tá jogando lá com o Ederson. Vai bater daí? Não. Fez o lançamento lá na esquerda. Vem chegando o Nicolas. A parte que a defesa ali, o goleiro do River. Já sai jogando aqui na direita. Já vem aqui o Vitório. Vai de frente. Deu passe. Tá no jogo. Lucas Pará. Esse é o primeiro jogo do Náutico. O primeiro foi contra. Ah, ganhou 2-1 do Progresso, né? Beleza.
10 minutos do segundo tempo. Vai empatando ali o jogo. Tá marcado aqui o lateral a favor do Náutico. Tá na bola o número 612, Iago. Tá batendo na frente. Perde a bola. Vem o River, vem no contra-ataque. Chega ali por baixo. Iago. Capricha no passe, porra! Vai bater o lateral. Iago. Já bateu lá na frente. Tira de cabeça. Lançou. Tá ali com a posse da bola. Nicolas bateu de longe. O goleiro do River ali já fez a defesa. Sai jogando aqui na direita. Já lançou ali na frente. Vem ali a defesa do Náutico. Tenta. Posse bola ali é do River. Vitório pede na direita. Deu passe fraco. Chegou de frente ali. Marcada a falta. Foi só no jogador. Empurra, empurra. Cartão amarelo aí pro número 3 do River. Onze minutos do segundo tempo. E o Náutico vem tocando a bola. Deu passe, Lucas Pará lá na frente. Baixa ali o goleiro do River. Por enquanto, 11. Chegamos a 12. São decorridos aí 12 do segundo tempo. Por enquanto, o Náutico, que já tem uma vitória no campeonato, venceu o Progresso por 2-1. Por enquanto, vai conquistando um ponto. O River já tem uma derrota, né? Perdeu pro Grêmio Atlético Sampaio por 4-0. Vai empatando o jogo. Por enquanto tem um ponto. Já tem muito jogo pela frente. Aí vem o Guilherme. Tentou por ali. Leva melhor ali a defesa do River. Fez a tabela ali com o número 7, o Diogo. Já tá marcando ali a saída da bola. A 0, realmente, ataque. Verdade, foi 5-0 aí que o River perdeu pro Grêmio Atlético Sampaio. Verdade. Valeu aí. Tinha esquecido do quinto gol. Valeu, River. Já lança lá na frente. Valeu o zagueiro aí do River. Não quis saber de brincadeira. Tá marcado o lateral ali a favor do Náutico. Iago já bateu ali no meio. Deu passe, Nicolas aperta. Chegou ali o Pet. Vem o Náutico com a posse de bola. Guilherme tá de frente. Leva pra esquerda, Guilherme. Vai bater, olha a batida, Guilherme. Guilherme finaliza. Já sai jogando ali na direita. Já vem ali o Náutico. E aí, filho, tranquilo? Deu passe aqui no meio. Valeu. Pode ser as duas. Lançou lá na frente ali o goleiro. O goleiro Thales ali já fez a defesa, já lança ali na direita.
Volto aqui pro jogo. Estava pegando aqui a escalação do Real pro jogo daqui a pouco. Real contra São Raimundo, São Raimundo contra Real. Quem fez o gol do Náutico foi o Guilherme. Guilherme fez o do Náutico e o Vitório fez o gol do River. São decorridos 15 do segundo tempo. Faltando aí só 30 minutos para terminar o jogo. O Pet, ele é o cão de guarda ali do Náutico, né? Já domina ali a bola, número 8, Lucas Pará, leva para a direita. Faz o lançamento, Lucas Pará, jogada legal. Atira a defesa ali do Náutico, Nicolas. A defesa do River, vem ali o Nicolas, olha a batida de longe por cima do gol. Vai sair jogando ali o goleiro do River. Lança lá na frente. Já domina aqui na esquerda. Vem por ali o Pet. Pet balançou. Disputa, perde a bola, recupera. Vitório domina. Vitório corta ali pro meio, gira. Um passe. Tentou dar o passe ali, tira dali a defesa do River. Vem ali o Ederson. Começa o jogo lá no Thalisson. Thalisson tira. Já domina na direita lá o Ederson. Trabalha ali pelo meio. Vem o Náutico, vem trabalhando a bola de pé em pé. Já trabalha ali atrás com o Juan. Aperta ali o Vitório. Juan vira na direita. Tá com ele, Ederson. O Náutico vem tocando a bola. Vai se complicar a defesa, hein? Vem ali com o Juan. Deu passe no meio. Faz ali a proteção, gira. Acelera. Ali o Diogo, deu passe. Na diagonal. Tentou por ali, o zagueiro ganha na moral. Não tava impedido, jogada legal, hein? Diogo, recupera. Dá o passe no meio. Já pede a bola o Guilherme lá na esquerda. Vem entrando na área. O Guilherme tá de frente. Fez o lançamento. De cabeça. Tá valendo. Já rola ali atrás. Nicolas. Olha a batida. Vem chegando. Fica no chão. Bora ver o que que ele marcou. Marcou falta de ataque. Galera, daqui a pouco vai ter um jogo bom, hein? São Raimundo contra o Real, Real contra o São Raimundo. Quem quiser assistir esse segundo jogo é só ficar ligado aí no nosso canal, hein? Trivela Esportes RR. Vem o Náutico. 19 minutos do segundo tempo. Vai ser jogão, jogão, jogo de detalhes. O Real ali que tem praticamente 16 jogadores aí de fora, né? Tá vendo o Vitório? Tentou fazer o lançamento e ganhou um escanteio. São Raimundo também tem uns jogadores de fora. Bora ver o que vai dar aí. O Trivela Esportes vai levar aí pra vocês o melhor. Levar o melhor pra vocês aí do futebol. Do Campeonato Roraimense. Lembrando que o jogo é aqui no estádio Canarinho. Ainda dá tempo de chegar, entrada grátis. Escanteio pro River. Vem bola ali na área do goleiro Thalisson. Autorizado. Fiz o lançamento, tiro de cabeça. A disputa ali na frente. Vai empatando o jogo. Jogada legal. Vem lá pela direita. Chega por baixo.
Leva melhor ali o jogador do River. Disputa, tá de frente. Deu passe. Tá ali o Pet, faz a proteção. Fica no chão o Pet ali, tem dois corpos estendidos no chão. Um do River e outro do Náutico. O Cirone Ramos ali vai conversando ali com o número 10, Nicolas. Vamos voltar ali pro jogo, já se levantaram, tudo certo? Sai jogando aqui embaixo. Já vem na direita, domina aqui com o número 5. Número 5 é um Pet. Marcel Vitor, amanhã tem Ganso FC. Lá na Vila Olímpica, né? Já deu passe ali na frente. Vem aqui pra esquerda. Deu, tentou por ali. Era o número 8, o Lucas Pará. Vem pra ali o River. Vem no contra-ataque. Vira aqui na esquerda. Gabriel lança lá no Vitório. Vai chegando ali o Vitório. Vem pra cima da marcação. Vai balançar ali pra cima do Edson. Vitório, olha a batida. Golaço! Faz o segundo pro River. Dois River, um Náutico. Vitório leva, limpa pra direita, chapa lá no canto do goleiro Thalisson. Thalisson que nem viu a bola, hein? Dois River, um Náutico. É o Vitório. Vitório vai correndo bastante aí pro a favor do River. Conseguiu pegar a escalação? Ainda não. Os caras são difíceis, mano. Nem vou atrás mais não. 23 minutos do segundo tempo. O Náutico que vinha bem no jogo. Vitória empatou e vira agora pro River. É isso aí, o pra quem tá assistindo aí desde o início, o Náutico teve várias chances, né? Só eu contei ali umas 4 ali, 4 a 5 com o Guilherme que não aproveitou. E agora o River cresceu no jogo. E vem lá no ataque, vem chegando o River, vem entrando ali na área, deu passe. Já toca errado. Já vem trabalhando a bola ali na direita. O Guilherme teve a chance lá de guardar uns 3 gols lá. Fácil. Faz ali a proteção. Chega ali por baixo o Ederson. Guilherme deu um passo na direita. Vem para ali o Náutico. Nicolas tentou.
Disputa, leva melhor. Já investe lá na esquerda. Estão ligando aqui os refletores do estádio. São decorridos 25 do segundo tempo. Vai mexer aqui o Náutico. Vai entrar ali o Carlos Miguel. E vai entrar o Ibson. Já vem ali pelo meio o Lucas Pará. Perde a bola, já vem por aqui o River. Vem aqui na direita. Balançou o River, agora tá gostando do jogo. O Náutico que mandava no jogo. O River que manda no jogo agora, hein? Vem lá pela direita o Gabriel, fez um corte, pegou por trás ali o Gabriel, tá marcada a falta. Vai aquecendo aqui o número 18, Carlos Miguel, e o Ibson. O Ibson vai entrar ali no lugar do Júlio. Embora ver ali o Carlos Miguel, no lugar de quem que ele vai entrar, hein? O Ibson vai entrar... Creio que na lateral direita, né? Vamos voltar ali pro... Termina ali a troca. Vai sair o Guilherme. Sai Guilherme para a entrada do Carlos Miguel. Falta ali a favor do River. 26 do segundo tempo. River vai garantindo em 3 pontos. A competição. Ainda tem muito jogo pela frente. O 21 ainda não entrou no jogo, hein? Autorizado. Gabriel lançou na área. Bola sobra. Tá na frente. Olha a batida de longe. Por cima do gol ali do Thalisson. Só tiro de meta ali pro Náutico. Aqui na esquerda. Náutico vai perdendo o jogo, vai, tem que correr atrás do prejuízo agora. Juan. Pet. Lançou lá na frente, já tira ali a defesa do River. Gira. Diogo. Trabalha ali atrás com o número 3, o Ederson. A velha, o Nicolas. Trabalhando a bola, acabou de entrar ali o Miguel, já deu o passe. Vem o Náutico lá na direita, tá difícil de bater o cruzado, bateu pra fora. Tá no lugar do outro lado, hein? Vinte e oito minutos do segundo tempo, estamos ao vivo aí no YouTube, Trivela Esportes RR, e no Facebook. Cai no chão ali o jogador do River. Creio que vai ganhar um tempo também, né? Vai vencendo por 2-1. Vamos chegando aqui aos 30. O Náutico que começou bem no jogo. Lá embaixo? Lá embaixo? Não, pô, foi só um. Ah, não, hoje não tem aí não. Beleza, né? Porque tinha um jogo na Vila. Vai ficando ali no chão, é. Creio que sentiu ali a jogada do River. Voltando aqui o falando do jogo, né? O Náutico que mandava no jogo aí no primeiro tempo. Abriu o placar lá de 1-0, o River correu atrás, empatou. E o River vira pro jogo, né? 2 gols ali do Vitória. E agora o Náutico vai ter que correr atrás do placar. O Náutico que já tem uma vitória. O Náutico venceu o Progresso por 2-1. O River tem uma derrota por 5-0. E vai conquistando até agora 3 pontos. E vai embolando aí a chave, né? O grupo. Se eu não me engano, o River vai pegar o Progresso ainda. Vem o Náutico ali com a posse de bola. Entra bola no meio, Diogo. Acelera o Diogo, tá de frente. Vai, boa!
Pegaram ali o Diogo. Será que vai ter cartão? Falta ali pela ponta direita, a favor do Náutico. Cai mais um ali do River. River vai vencer no jogo, vai. Vai sendo atendido ali, ou vai entrar atendimento ali, vai entrar maca. Fica no chão, o Náutico tem uma falta ali, praticamente frontal ali pelo lado direito. Tá na bola ali o número 8, o Lucas Pará. Vai ter uma chance aí o Náutico. O Pet já deixou ali a bola. Provavelmente ali quem vai bater a falta é o Lucas Pará. O Maqueiro tá bem, o Maqueiro tá bem. Vai autorizar ali a cobrança. Lucas Pará na bola. Autorizado. Olha a batida. A bola passou por cima do gol. 32 do segundo tempo. Vai mexer o Náutico. Cirone Ramos vai mexer novamente ali. Vem o número 15, o Brian, no Náutico. Pronto, já ligaram ali os refletores ali do outro lado. Agora vai ficar iluminado o negócio. Bola passa ali, tem uma cama de gato, manda seguir o jogo. Já já vem Brian aí no Náutico. Fica no chão ali o jogador do Náutico. Já se levantou. Já se levantou ali o jogador. Vai entrar aqui o Brian. Bora ver quem vai sair para a entrada do Brian. Vai sair o Lucas Pará. É, o Lucas Pará, ao meu ver, tava bem no jogo. Mas aí é a opção do treinador. Do treinador Cirone Ramos. Voltando aqui o jogo. Já vem aqui com o número 4, Juan. Vem carregando a bola. Já investe lá na direita. Já vem lá com o número 3, o Ederson. Já vem buscar ali o número 5, o Pet. Pet levanta a cabeça, já vira aqui na esquerda. Já domina ali o Juan. Trabalha lá atrás. Pet. Vai correndo ali atrás do resultado Náutico. Vai perdendo o jogo. Gira ali o Nicolas. Domina ali pelo meio. Lança lá na área. Era pro Nicolas. Tira ali a defesa do River. Tá na bola o Miguel. Deu passe. Diogo. Deu passe lá errado. Fica no chão lá o jogador do River. São decorridos 35 do segundo tempo. 35 minutos
do segundo, vai faltando aí só 10 para terminar o jogo. Fora os acréscimos aí. Creio que deve ter uns 4 de acréscimo aí, que o River começou a cair no chão direto. Vai vencendo o jogo, vai catimbando o jogo, né? Riquelme, número 5, sua família está torcendo por você. Olha a batida de longe do Nicolas, tira ali o zagueirão de cabeça. Já tá ali com a bola o Ibson. Vem na direita o Ibson, deu o passe lá atrás. Ibson rolou para trás, já tá marcado impedimento. Faltando 10 minutos para terminar o jogo. Creio que terá aí entre... Terá uns 5 minutos de acréscimo. O River começou a cair no chão. Vai sair jogando ali o goleiro do River. Lança lá em cima. Pra que essa pressa, pô? Entra na bola. Saiu o lateral aqui a favor do... É da porra da bola, Breno! Lateral a favor do Náutico. Iago! Pet. Vem buscar no meio, Nicolas. Diogo, fica no chão. Tá marcada a falta. Manda alô pro Brian. É o pai do Brian aí, o número 15. O Brian que entrou há pouco tempo aí no jogo. Já vem aqui na esquerda. Iago lança na área, de cabeça. O goleiro do River fez só a proteção ali, a bola saiu. Tiro de meta. Lembrando aí que o segundo jogo vai ser entre Real e São Raimundo. São Raimundo é Real. Valendo a primeira colocação aí do grupo. O Real que tem uma vitória e o São Raimundo também tem uma vitória. Passou lá na frente, já disputa ali pelo meio. Tutu, tira dali o Juan. Vem ali com o Ederson, Pet. Vem tocando a bola ali o time do Náutico. Vai perdendo o jogo, agora tem que correr atrás do prejuízo. Lançou aqui na esquerda. Tenta girar ali o Diogo. Fica no chão. Pet, trabalha a bola na direita. Vem ali o Ibson. Tentou o Ibson, já perde a bola. Lançou aqui na frente. Vitório chegou, já marcou a falta. Tá vendo o Náutico? Vem trabalhando ali atrás. Pet. Vai perdendo o jogo, vai correndo atrás do prejuízo. Um passe ali no meio. Passa a bola ali do Náutico. Manda ali um alô pro pai do Brian. Tá assistindo aí o jogo. Brian, número 15, tamo junto. Fez o lançamento lá na frente, tira ali a defesa do River. Tentava com o Gessé. Nicolas aperta, marcada a falta. Tem dois jogadores aqui do River pra entrar. Como eu falei para vocês, não recebemos a escalação, então não sei quem é. Para quem quer saber o tempo de jogo, são decorridos 39 do segundo tempo. Ana Lúcia, Riquelme, número 5 do Real, estamos torcendo por você. Lembrando que o jogo do Real e São Raimundo é o segundo jogo. Esse jogo é às 18 horas. A
passar a informação pra vocês. Quando terminar esse jogo, nós vamos encerrar a live. E voltamos com o segundo jogo em outra live, no mesmo canal, beleza? Já chegou aqui a escalação do Real, já chega aqui a escalação do... do São Raimundo. São decorridos ali 41 do segundo tempo. Vamos ficar de olho ali no tempo de acréscimo. Já sai jogando ali atrás o Náutico. Trabalha ali no meio. Faz a proteção, já corre aqui na esquerda, perde a bola. Vai pegar cartão amarelo. É pra cartão amarelo aí. Fica no chão ali o jogador do River. Eu acho que o juizão... ali, ele... não quis dar cartão amarelo, mas era pra cartão, hein? Galera, já se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR, já dá aquela moral. Ah, deu cartão amarelo agora. Deu cartão amarelo no Iago. É isso aí. Eu creio que o quarto árbitro deu uma orientada nele ali. Deu cartão. Era nítido ali que era pra cartão amarelo a jogada. Fez o lançamento lá na frente. A bola sobra, bate por cima do gol. O suco de fruta, você, o novo treinador do Náutico, o Adriel titular. Só olha o nome do suco de fruta, meu. E bora pro jogo. Vai sair jogando ali o tiro de meta ali pro River, 43. Vamos chegando na 44 do segundo tempo. Tá chegando ali a torcida do Real, meu irmão. Torcida faz barulho, ó. Tá chegando ali surdecedor. Tá vendo na direita, vem o River. Faz a proteção ali, o Juan. Vai chegando a torcida do Real aqui, minha zoada, meu irmão. Ave Maria. Tá vindo aqui na esquerda. Cartão amarelo pro Vitório. Danilo Jorge, profissional, começa em fevereiro. É, mais ou menos essa data, fevereiro ou março. Vai chegando aí a torcida. Vai fazendo zoada, meu irmão. Esse jogo vai pegar fogo. São Raimundo e Real. A torcida chega fazendo zoada. Lançamento lá na área. Aqui os acréscimos aí do árbitro.
vai levar, o quarto árbitro vai levantar ali a placa. Bora ver ali quantos minutos de acréscimo. Vamos chutar aqui, eu creio que uns 4. Ali pela direita, Diogo. Vamos dar o passe, passe errado. Ali o Náutico. Já vem aqui na esquerda com o Juan. Vai perdendo o jogo ali no Náutico. Passe aqui na esquerda, Diogo, acelera. Fica pedindo a falta. Juan, dá o passe na direita. Nicolas lançou lá no ataque. Mete. 7 minutos e acresce. Prometeu o jogo aí até os 52 do segundo tempo. Sete minutos de acréscimo. Promete o jogo até os 52, lá pro Maicon. Lançamento lá na frente, tentou girar por ali, recupera ali o River. Já vem aqui na esquerda, vem Iago. Dá o passe, a bola foi muito forte. Tenta sair jogando. Nicolas pediu que ia bater, dá o passe na direita. Tentou lá o Miguel. Vem o Náutico. Giro ali, balança, disputa. Tentou fazer o lançamento, a bola tá viva ali. Passou. Viu o Náutico? Vai de frente. Leva pra direita, entrou na área, fica no chão, pede o pênalti. Vamos transmitir sim. André Muniz tá perguntando do jogo do. Live, iniciamos outra, um novo jogo. Lançou lá na frente, já fica um jogador do River lá no chão. Posse de bola aqui é do Náutico. Vira aqui na esquerda, tá marcada a falta. Tem um corpo estendido ali no chão.
ali pro River e bateu. O time mesmo é de São Luís. Não, mas é daqui. Eles têm 16 jogadores de fora, de Manaus. Deu 7 minutos. Já cresce. Isso ao vivo aí ele falou, hein? Escanteio ali a favor do Náutico. Aí vai voltar quando pra São Paulo? Lançamento lá na área, sai de soco, a bola sobra, a confusão, e olha o gol! Gol! Do Náutico! No finalzinho, empata! Vai, vai rolando o tempo aí, filha da puta! Errou, volta pro teu banco, reserva! Ei, quem fez o gol aí? Ei, jogador de fora, quem fez o gol? Sei lá, Juan. Ele tirou a camisa. Quem tirou a camisa foi ele. Não, e eu quero que você... 2x2 é o jogo. Juan marca o segundo pro Náutico. O resultado que tava ruim agora ficou bom pro Náutico. Vai garantindo aí um ponto. Vai ficando com 4 pontos aí na competição. O River aqui vinha fazendo os 3 pontos aí, agora vai levando um ponto para casa, tá só por conta do árbitro. Vai mexer aqui o River. Lateral ali pro River. Já lança lá na direita. Ela deu reversão, né? Eu achava que era impedimento. Eu já ia falar, rapaz. Quem fez o segundo gol do Náutico foi o Juan. Adroí, parabéns pela transmissão, tamo junto. Fim de jogo! Amargo aí pro River. Vinha vencendo aí até o último minuto. Pega. Náutico pede merda aí. Ei, pode me chamar aí pra ser comentarista na prova. Dá entrevista aí, ó. Por que que você foi dispensado? Fala lá, por que você foi dispensado lá, ó. Ei, galera. Mas vai rifa aí, pô, pra mim voltar a jogar. Não tem um dinheiro. 2x2. É isso aí. Termina o jogo 2x2. Pro River ali foi. Deixa eu passar comentário. O River. Tava com a... O River tava com a vitória até o último minuto. Pega um gol ali no finalzinho do Juan. Vamos encerrar aqui a live. Já vamos iniciar aí outra live
no jogo do São Raimundo e Real. Falei, troca porra,